Adivinha onde é que eu tô? Eu tô no lugar mais desejado que existe no planeta hoje. Eu estou no camarim da dupla mais amada, que mais faz sucesso. Os caras têm quase 10 milhões de pessoas seguindo no Instagram. Os caras são fantásticos. Eu amo todas as músicas. Zezinho do Alemão e Irineu. Já ouviram falar? Eu não tô louca, não. Olha aqui, quem tá aqui? Aqui do meu lado, eu vou aqui, ó. Com esses dois. Maravilhoso, essa dupla incrível. Se afunda, hein? Zezinho do Alemão, Irineu. Rapaz, eu só não vim com a Catarina porque ela tava contigo. Verdade, bom demais, meu. A gente tá muito feliz de estar aqui, sem dúvida nenhuma. Obrigado pelo carinho, obrigado por essa alegria. Pode ter certeza que Zé Neto Cristiano tá muito feliz de estar aqui hoje. Meu Deus, esses homens são bonitos, gente! Meu Deus do céu! Irineu, prazer. Cristiano, seja bem-vindo! Obrigado, obrigado, obrigado pelas palavras, obrigado pelo carinho, muito prazer ter você aqui, viu? Agora, pergunta que não quer calar, qual é o mais cachaceiro? Obrigado! Acho que é o Cristiano, viu? Tu é chorão? É, eu sou mais chorão, mais cachaceiro, vou deixar pro Cristiano, então. É tu, Cristiano, assume! Ah, eu acho que eu tô em primeiro lugar por enquanto. O Zé tinha dado uma segurada, mas agora ele voltou. Vamos ver se eu consigo manter essa primeira colocação aí. Olha, eu acho que a turma lá fora, hoje foi dia de... Imagina, tá todo mundo esperando pra abraçar as garrafas junto com os sucessos dessa dupla. Que até eu também, eu já quero sair daqui, já quero ir lá pro show. Não é? Eu já tava largada as traças, agora eu já não tô mais. Agora aqui, ó, valorizou o passe aqui geral. Agora deixa eu só perguntar uma coisa pra vocês. Santa Catarina tem um público diferente. Vocês fazem show por todo o Brasil. Qual é o público melhor, hein? Ah, eu acho que cada lugar tem as suas particularidades, né? Eu acho que o Brasil inteiro é maravilhoso. Com certeza a galera daqui tem uma energia incrível, um povo muito bonito, né? A gente fica até com vergonha. Acho que de feio só tem nós que vem de fora aqui, né? Porque não deixa entrar gente feia aqui. Ó, dá uma olhada, você vê pela própria repórter. Quem sou eu, meu Deus? Eu não sei nem pra que eu olho. São casados, bem casados, graças a Deus. Aliás, você casou agora, né? Casei. Triste largar a mulher na lua de mel? Olha, na realidade, eu já era casado, né, antes. Já era casado não só no cartório, aí acabei só casando na igreja, mas acho que ela entende. E eu amo demais o que eu faço, amo demais estar aqui na estrada, estar cantando. Então, a gente tenta conciliar. Quando eu posso, trago ela também, mas hoje aqui não deu pra ela vir, mas a gente tá curtindo bastante também. Meu Deus, que maravilha. Muito obrigada. Curtindo com o Cristiano, a lua de mel. Tá curtindo com o Cristiano. Sempre, né? Eu fico mais com ele do que com as nossas mulheres. Namorada. Então sair hoje, não sai mais. A música apaixonada assim, a gente vai pensar, né? Ela curte, vocês curtem a dupla? Muito, muito, muito. A festa é muito boa, a gente curte a dupla. Curte sempre a cachaçada de Chiru. É uma festa inesquecível. Ela... A namorada dele tá aqui, ó, tá curtindo. Muito, muito. Hoje vão beijar muito, né? Muito, beijar na boca. Aproveita, boba! Pede ela em casamento aqui no show! Tá demorando, tá demorando! Demorou, demorou! Os vizinhos estão entrando no ouvido meus salas. Mas enquanto ela não voltar, eu vou dar um lugar pro Janessinho assim, ó! Vem! Tá pensando que aqui é só música e cachaça? Não! Mulher bonita também! Joelma, tá gostando? Está ao máximo. A expectativa na espera de curtir esse show vale muito a pena. Cachaçada do Tiru, nota 10. Você curte João Neto e Cristiano? Muito, o máximo. Eles são fantásticos. Encontrei aqui...
Estamos aqui na Cachaçada do Ciru. Começou o Celeste Cristiano, estamos gostando demais. Melhor cachaçada do ano. Não pode perder. A próxima, quem não veio, se Deus quiser, ano que vem, pode vir que eu garanto que é muito bom. Olha, nessa festa só fica solteira quem quiser. Exatamente. Porque o Isaac tá aqui, o Isaac, tu não é casado, tu tem namorado. Solteiro eu me deito, sem chifre eu me levanto. Aí, mulherada, tá curtindo? Tô muito. Qual show que você mais gostou até agora? Notificação preferida. Zé Neto? Zé Neto Cristiano, claro. Tem uma música preferida? Notificação preferida, é melhor. Mais um cachaceiro aqui que tá curtindo, Fabrício. Tá curtindo muito. Boa, festa superou a expectativa, né? Na realidade, a gente já tava sabendo que tava tudo esgotado. Meu, já vim algumas festas aqui e realmente superou.